A educação híbrida, ela vai se caracterizar pelo uso intensivo de tecnologias da informação e comunicação. E isso é fundamental para a gente entender aquilo que são os processos do ensinar a aprender com as tecnologias. Então, me parece que essa é uma questão fundamental da gente, eu não diria redefinir, mas no sentido de nós retomarmos essa concepção de educação híbrida, no sentido da gente entender os impactos que isso vai ter do ponto de vista curricular, por exemplo, né? Então, não é a gente pensar o currículo, ah não, porque parte dele é assim ou parte dele é assado. Na verdade, é pensar como é que nós vamos organizar o processo do ensinar e aprender, né, numa perspectiva colaborativa, cooperativa, que é aquilo que nos indica o trabalho com as tecnologias da informação e comunicação. Então, nesse sentido, a grande revolução, né, vamos dizer assim, do ponto de vista curricular, seria justamente pensar esses processos e procedimentos necessários às aprendizagens com o uso das tecnologias. É nesse sentido, então, que a gente pensa na disrupção desse processo. Quer dizer, não é trabalhar com essas estruturas curriculares altamente fragmentadas, disciplinarizadas, mas é pensar esse currículo com tecnologias no sentido do quê? De se romper, né, com essa fragmentação, de se romper com a possibilidade, então, de nós estabelecermos diálogos, protagonismos, outros que não nesse currículo encapsulado com o qual a gente trabalha ainda atualmente. Em a gente pensando esses contextos, então, né, que enfim, desde o início nós temos mencionado, é interessante porque, assim, a história da aprendizagem com disrupção, disruptiva e tal, nada mais é do que a possibilidade de se trabalhar nesses contextos todos, né? Para a gente que é professor, é muito difícil a gente dizer hoje que a escola, ela não é mais o espaço privilegiado para a gente trabalhar conhecimento. São muitos os espaços hoje com os quais a gente pode trabalhar nesse sentido, sobretudo se considerarmos o ensino superior, né? O ensino superior, de fato, ele é o espaço em que o uso das tecnologias da informação e comunicação, elas têm sido intensificado de uma maneira bastante, eu diria, brincando, né, disruptiva, né, os nossos cotidianos. Então, essa é uma questão que me parece importante, até porque a sala de aula hoje, essa sala de aula tradicional, ela faz transbordar outras trilhas de aprendizagem. Então, hoje, na universidade, a sala de aula, ela passa a ser um espaço do transbordamento, né? As pesquisas que a gente tem feito, o grupo de pesquisa que eu coordeno, o que a gente tem aprendido com elas é que os estudantes, eles acabam por criar muito, eu diria, plasticamente, os seus processos de aprendizagem. E nós, ou como profissionais, ou como instituição, nós não temos dado atenção a isso. Se nós, talvez, escutássemos um pouquinho mais esses estudantes, esses jovens, talvez a gente aprendesse muito sobre o que é esse transbordamento, né? Então, se ele tem um conceito ou ela tem um conceito a ser trabalhado, a gente tem visto que eles criam trilhas de aprendizagem extremamente interessantes, né? Que muitas vezes não tem a ver com o cotidiano ou com uma aula, enfim, né? Mas tem a ver com toda uma preocupação de apropriação, que ela é conceitual, mas ela também é tecnológica,
né? Então, assim, a gente, inclusive, no grupo tem trabalhado um conceito que é o conceito da mediação tecnológica e da mediação pedagógica, né? Como coisas intrínsecas nesse momento em que nós vivemos atualmente, né? E a disrupção, ela vai se dar justamente nesse contexto que é não mais esse específico da sala de aula, mas para esses transbordamentos que a gente consegue perceber, com os quais as novas gerações, não estou dizendo, não gosto de trabalhar com essa ideia de nativo digital, imigrante digital, absolutamente, não se trata disso, mas de como é que a aprendizagem, ela tem uma plasticidade com a qual nós ainda não aprendemos a trabalhar. Esse também é o grande desafio que se coloca para a pedagogia, principalmente para as licenciaturas nesse momento.